Por que não fiz isso antes? A sua casa vai ficar cheirosa e brilhando. Em um recipiente, vamos adicionar 100 ml de desinfetante da sua preferência, 100 ml de água em temperatura ambiente, uma colher de sopa de óleo de peroba. E vamos misturar tudo isso muito bem. Três colheres de sopa de detergente neutro. E vamos voltar a misturar tudo isso. Logo em seguida, vamos adicionar 50 ml de álcool. Agora nós vamos passar toda a nossa mistura para um borrifador para facilitar na hora de ser aplicado. Mas não é necessário. E agora é só borrifar no local onde tem de ser limpo e lustrado. Esse lustra móveis, além de deixar sua casa com um cheiro maravilhoso, vai deixar tudo brilhando. E o melhor é que você pode variar no cheiro. E essa foi mais uma dica aqui do Pobre na Cozinha. Eu espero que tenham gostado. Um forte abraço e até a próxima!